E aí, meus queridos, de volta para mais uma aula. Estão preparados? Hoje nós vamos iniciar a aula 10.1. Isso mesmo, meus queridos. A partir da 10.1, vamos falar de aulas específicas de determinadas cultivares. Agora sim! Dá uma olhadinha lá na tela, queridos. Aula 10.1. Na aula 10.1, vamos falar sobre o cultivo do inhame. Misericórdia, professor! Vai começar a saga, verdade! Cultura do inhame, parte 1, daqui a pouco vem parte 2, parte 3, parte 4, até a gente finalizar todas as características dessa cultivar. O que nós vamos falar sobre isso, professor? Primeiro, vamos ter uma introdução. Olha aqui, pum! Uma introdução, cultivo do inhame em Rondônia, claro que nós vamos ver as características, né, no Brasil, também no estado de Rondônia, os principais municípios produtores. Quais são as necessidades dessa cultivar, o ciclo da planta, o preparo do solo, e aqui, galerinha, referente ao preparo do solo, back, aqui pro tio, referente ao preparo do solo, lembra nas aulas anteriores? Misericórdia, Senhor. A partir de agora, vai ser específico para a cultura do inhame. Temos que levar em consideração toda aquela base que nós tivemos na aula 1, aula 2, aula 3, etc. Aí, aula 10.1. Levando em consideração as características básicas de você ver propriedades físicas e químicas do solo, não é isso? A estrutura do solo. Fazer uma análise de solo, agora não, agora nós vamos pegar essa informação que é importante, mas outras características, outros manejos específicos que nós devemos realizar no solo para a implantação das culturas. Hoje nós estamos iniciando com inhame, aí vai ser o mesmo processo, cacau, né? Café, milho, soja. Aí vai depender qual é a cultura que você está colocando ali. Aí, então, todas as análises de solo, todo o preparo do solo para receber e o período de descanso entre uma cultura e outra, leva também em consideração as características da cultivar, tá bom? Lá na tela, queridos. E também a amostragem. Essa amostragem aqui está falando diretamente... Quais são os processos de coleta da amostra do solo para cultivar, tá bom? Não é aquela análise geral de conhecimento. O que, professor? Aqui, ó. Quando nós falamos, uma coisa é você saber que solo que você tem, né? Na sua propriedade. Agora, a amostragem específica para cultivar é você relacionar a necessidade dessa cultivar, quais são os manejos que você faz naquele solo para suprir essas necessidades, tá bom? Vamos lá, então. Professor, aqui, ó, habilidade, conhecer o mercado de venda do inhame, conhecer as diferenças, diferenciar os produtos e subprodutos do inhame, conhecer as diversas formas de escoamento da produção. Então, aqui, uma introdução para quem fala, meu Deus, o que é inhame? Para que essa a planta, né, a sua forma, tanto o produto, nós vamos comercializar e também a parte foliar. Acredita, lá em casa é o que mais tem. É, tem muito alastra. Olha aí, galera. O inhame, características, né? Desse vegetal aí, ó. É uma planta herbácea. Família das vamos lá, Jefferson. Dioscoreácea, originada na África, tá bom? No Brasil se destaca em quais regiões, professor? Região Nordeste, Paraíba, Pernambuco, Alagoas, Bahia e Maranhão. A cultura chegou aqui no estado de Rondônia. É óbvio. Back, aqui pro tio. Pessoal, é igual quando. Igual nada, Jefferson. Quando nós estamos estudando a história, né? De. Migração, então, a população, né, que constitui o estado de Rondônia,
São migrantes, vieram, são pessoas, no início, são pessoas de atividade basicamente agrícola. Então, ela chegou aqui com aquela população agrícola que veio do sul, também veio o pessoal do nordeste, né, do centro-oeste, mas na grande maioria que já tem, né, na sua base familiar, aquela atividade agrícola, agricultura familiar para subsistência. Perfeito? Então, com eles, com o conhecimento deles, eles vieram para a nossa terra e também desenvolveram, ajudou a desenvolver e verificar as propriedades agrícolas daqui. Perfeito? Dá uma olhada lá. Então, olhem na tela, galera. Primeiro foi São Francisco do Guaporé, difundida depois disso para os outros municípios, Seringueira, São Miguel, Alvorada do Oeste, tá bom? Ok, prof. As variedades que mais se destacam no estado de Rondônia, tem duas aqui, galerinha. É a variedade, é o Inhame da Costa, tá? E São Tomé. Aí vocês verificam que tem uma diferença entre uma, que parece uma parreirinha, né? Ela parece que é produção de maracujá, tá? Negócio promissor são as principais regiões na BR-429. Elas estão sendo amplamente cultivadas para agricultura familiar, variando na área da cultivo entre 0,5 a 5 hectares por agricultor. O ciclo, né? Quer dizer, o ciclo de vida da planta. Como ocorre esse processo de estágios? Aqui para o tio. Nesse momento, quando a gente está falando de ciclo reprodutivo ou ciclo do vegetal, ciclo reprodutivo, ciclo do vegetal ou tempo de vida, o que você está falando, professor? Depende. Muitas vezes você vai pesquisar na internet ou você vai pegar um livro de agricultura específica para determinadas culturas. Existem variações nas terminologias. Mas nesse ciclo de vida, a gente vai ver... Você lembra quando eu estou falando para vocês? Conhecer... Tem a importância de você conhecer o ciclo de vida de um determinado vegetal, de uma determinada cultivar. Porque dentro desse ciclo, ele vai ter necessidades. Então, como realizar o processo de quebra de dormência, como realizar esse seu vegetal, o processo calma aí que eu pensei em duas coisas, a reprodução, propagação. O processo de propagação dele é por semente? É por propagação vegetativa? Então, a gente tem que conhecer como ocorre o processo de propagação, desenvolvimento, sistema radicular, se é a parte foliar, parte tuberosa ou a produção de frutos, quais são os nutrientes necessários dentro do ciclo da vida daquele vegetal, que tem que estar disponível na hora ou você tem que implementar isso, suprir isso durante o ciclo, para que ocorra a produção do que você quer, tá? Que aqui no nosso caso é o inhame, que ele fica na parte subterrânea, né? No solo. Outra, quais são as estruturas que você tem que retirar dessa cultivar, especificamente do inhame? A parte foliar dele vai depender. Se você está utilizando a variedade Costa ou a variedade... Olha lá na tela, queridos. Aí, ó. A variedade Inhame da Costa ou São Tomé. You don't remember this. Aqui, ó. São Tomé ou Inhame da Costa. Para cada variedade, existe um trato cultural. Aqui, queridos, é isso que eu estava tentando lembrar. Às vezes eu fico falando, vem a ideia na cabeça, aí eu dou uma travada. De novo, manejo ou trato cultural? Manejo são as necessidades pré-plantio e pós-plantio. E isso é o manejo que você vai organizar uma situação que vai favorecer o desenvolvimento do inhame. Tá? Trato cultural é durante o processo. Exemplo, como a gente tem dentro de determinadas cultivares, especificamente o inhame, dá uma olhada lá na tela quando eu falar as folhas dela, que eu estou voltando aqui, ó, os talos, não é isso? Professor, um dos tratos culturais que nós realizamos no inhame
Se você estiver utilizando, claro, São Tomé ou Inhame da Costa, a retirada foliar, o desbaste. Esse desbaste vai favorecer com que você estimule a produção na parte subterrânea, tá bom? Então, sempre fica atento a essas duas características. Uma coisa são os manejos pré-plantio e pós-plantio. E dentro do processo são os tratos culturais que você realiza. Então, a gente vai ver os tratos culturais do Inhame da Costa e também São Tomé. Então, aqui, ó, a cultura do inhame, ela passa pelos seguintes estágios. Primeiro estágio, nós falamos de estágio de dormência fisiológica. Pensamos que dormência só quando se trata de... Só quando se trata de sementes? Não. Mesmo a batata, né? Tudo que for tuberoso, batata, o inhame, beterraba, tem que ter condições que favoreçam, condições que favoreçam a emissão do sistema radicular. Você tem um trato cultural, tá? Um trato cultural que você realiza, que estimula até a banana, meu Deus, a banana. Você também faz um trato cultural para estimular. Muitas pessoas podem realizar, tem vários métodos para você conseguir estimular esse processo de desenvolvimento. Por que você está falando assim? Existem vários, tá? E aí a gente faz alguns testes. Né, para ver, todos funcionam? Funcionam, mas tem uma diferença entre potencial de germinação, tá bom? E possibilidade, ele pode desenvolver, mas ele tem aquele potencial. Então, eu vou falar de um determinado, né, trato cultural para favorecer o processo de estimulação da germinação, aí ele sai da dormência, antes que ocorra o apodrecimento. Que aí você colocou lá o pedaço do inhame, né? Como a gente vai falar, você coloca até, e que aí, professor, não emitiu. Eu coloquei, quando eu fui ver, já estava tudo estragado. Então, professor, esse que o senhor está falando aqui, o meu vizinho fez, não deu certo. Aí tem que ver outra coisa, outros fatores que podem interferir nisso. Tá bom? Olha lá na tela. Então, primeiro, estágio de dormência fisiológica, estágio vegetativo, estágio reprodutivo, estágio fisiológico de maturação. Então, em relação a cada estágio desse, o período, né, nós vamos ver para cada estágio, o período de plantio, a brotação das tuberossementes. Então, vamos lá para os conceitos. Muitos, né, falam que você pega a parte da, o que eles chamam de tuberossementes, é o próprio inhame, tá? Essa porção que fica na parte subterrânea. Só que tem, pessoal, as características que você separa, isso a gente vai ver depois, vamos passo a passo, Jefferson. Por exemplo, a emissão do sistema radicular, ele vem depois. Primeiro, emite a parte vegetativa, ó, das tuberossementes. Após a emissão da parte vegetativa das tuberossementes, que você transfere para o local de plantio para a emissão do sistema radicular. Professor, então o próprio inhame é utilizado como semente? Só que aí tem um processo de classificação que nós vamos ver lá na frente. Existe um inhame que você classifica para a reprodução vegetativa, para você produzir mudas, porque ele vai ter uma qualidade de desenvolvimento. Vai ficar vários inhames ali e outros que não. Outros você já leva para consumo. Tem essa diferença sim, tá bom, galerinha? Dá uma olhada lá. Então, aí, ó. O período da tuberossemente, ela tem uma variação, fica entre 20 a 80 dias, dependendo do tempo e das condições de armazenamento.
Então, aqui, ó, vamos frisar que a condição. O que é condição de armazenamento, professor? Para que uma tuberossemente, né, plantio para brotação, para que a tuberossemente seja viável. Ok, tuberossementes. Não, não era isso que eu queria, não. Apaga tudo. Eu quero marcador. Isso. Olha aqui, ó. Para que o inhame, que, na verdade, desculpa, para que a tuberossemente tenha a condição de ser uma muda, né? Ser uma muda potencial, o que vai influenciar vai depender do quê? Das condições de armazenamento dessas tuberossementes, a viabilidade dela. Então, muitas vezes, pessoal, você consegue umas mudas, ou você tem na sua casa, pô, é verdade, professor, estou andando aqui, eu vejo que eu tenho então esse inhame, o inhame da costa aqui, tá? E aí eu poderia até utilizar ele. Eu tenho algumas plantas, uns 5, 6. Como é que eu posso retirar, então, e transformar o inhame? Transformar não, perdão. Verificar dentro dos 5 pés de inhame que eu tenho aqui em casa, quais são a potencial tuberossemente. Aí, como você não pode, não tem, não, você não pega o inhame, a gente vai ver quais são as características que você pode utilizar. A parte para tuberossemente e outra para consumo. Tem gente que consome a tuberossemente. A diferença, gente, é que uma ela tem potencial germinativo de propagação. Aí como é? Eu já tiro ela e já transplanto, já coloco, eu planto ela ali? Não. Você tem que fazer a estimulação da emissão da parte vegetativa e depois da parte radicular. Isso precisa passar por um período de armazenamento. Como ela vai. Ela vai, quando você vai fazer o processo de armazenamento, isso tem dois fatores: umidade e temperatura. Ela vai passar por um processo de desidratação, que tem livros que falam que é um período de restrição de água. Desidratação, ela vai desidratar, mas não vai secar, é restrição de água, né? De potencial hídrico. E depois, quando você. Isso, e também luminosidade durante o período de 20 a 28 dias, né? 20 a 80 dias, perdão, de 20 a 80 dias. Aí quando você tira desse período de restrição o armazenamento com as condições de umidade e luminosidade, aí você expõe ela à luminosidade dentro, a gente vai ver, dentro de uma bacia, que isso vai favorecer ela produzir os determinados hormônios que vão fazer a emissão da parte foliar. Tá? Olha lá na tela. Após a colheita, permanecer em repouso por 3 dias, as tuberossementes podem iniciar o processo de brotação. Aqui, queridos, professor, como eu vou retirar a tuberossemente e eu armazeno ela, tá bom? Dentro do período do período de 20 a 80 dias, ela tem esse potencial. Aí você, assim, depois que você faz o processo de restrição, você nesse período, você faz a emissão. Dentro dessas tuberossementes, as que emitirem, tá? A parte vegetativa, no período de 3 dias, você seleciona elas. As outras não têm essa variabilidade, esse potencial. Prof, mas se eu plantar, ela nasceu. Aí o que você vai observar? Quando você vai fazer a colheita, aí você vai ver que naquele pé, naquele único indivíduo, o número de inhame, a uniformidade do inhame é de baixa qualidade. Então você gastou aí insumos. Você gastou adubo, gastou mão de obra para um inhame de tamanho pequeno,
duro e demora mais a, dentro do processo de cozimento. Então, quando eu... Ó, vamos lá. Para que nós possamos diferenciar o, todo o inhame, ele é comestível. Todas as túberas, tá? O tubérculo dele, ele é comestível. O que eu estou falando é separar o que é uma matriz que vai produzir o inhame para você vender, tá? Como você vai separar a matriz? E outra coisa é você pegar o processo do inhame que não vai ter alto potencial produtivo. Então, se você pegar, ah, você tem 5 pés de inhame, aí você tira, tá bom? Você vai ver os tubérculos lá. E você vai selecionar eles e vai fazer um teste. Fazendo um período de 20 a 80 dias, restrição e menor umidade. E na hora que você bota ele no período para germinação deles, os que germinar em 3 dias, até o período de 3 dias, a emissão da parte foliar, você separa como matriz. E o restante não vai jogar fora. O restante que, após 3 dias, começar a emitir, aí sim, esses aqui você não vai usar. Você pode usar para produção em casa, para comer, serve. Só que a qualidade nutricional, a qualidade de uniformidade, né, do tamanho dos tubérculos, a rigidez dele, e na hora que o consumidor vai pegar esse tubérculo e vai cozinhar, ele absorve mais rápido, a hidratação dele é mais rápida, ele não é tão duro. Né? Tem muito inhame que você pega e fala, nossa, isso aqui demora, não sei, uns 30 minutos cozinhando, aí 15 minutos. Então tem uma qualidade de você pegar planta matriz ou então plantas que não tem esse potencial genético de produção. Tá? Aí você vai ver, quando você tirar para fazer a colheita, você vai ver que o inhame que está ali são peças uniformes, tá bom? De um mesmo tamanho, com uma determinada qualidade. Até na hora de você colher, evitar danos, tá bom? Para não ferir esse inhame, para não poder chegar até o mercado com uma boa qualidade. Olha lá na tela, queridos. É, estágio de doença fisiológica. Me apareceu por último. Vamos lá. O ciclo dentro do estágio vegetativo. Estágio. Período de brotação ao início do florescimento. Esse período de brotação, no início do florescimento, dura de 80 a 120 dias. Crescimento máximo atinge aos 180 dias após o plantio. Caracteriza-se por quatro fases morfofisiológicas ou morfológicas. Primeira fase que nós vamos detectar é a brotação, surgimento das primeiras folhas, formação de ramos primários e formação de ramos secundários. Dentro da formação de ramos primários e secundários, queridos, olha só, sempre permitir que os dois, tanto primário como secundário, eles fiquem durante o desenvolvimento. Após o desenvolvimento, os outros ramos devem ser retirados para que todos os nutrientes, durante o processo de formação, eles convertam para o tubérculo, tá bom? Olha lá na tela. Ocorre no período entre 20 a 80, de 90 a 120 e 150 dias do plantio, respectivamente. Cada. Então, vamos lá. O período de brotação, de 20 a 80, surgimento das primeiras folhas, de 90 a 120, formação do ramo primário e ramo secundário até os 150 dias. Aí, ó. O estágio reprodutivo inicia na floração, inicia-se da floração à secagem das folhas, 180 a 210 dias do plantio. Maturação parcial da túbera.
dentro dessa maturação parcial da tubérculo pode ser colhido para o final, para fins comerciais, através da capação, que é a retirada total do indivíduo, ou a parte foliar, tá, galera? Demanda, tem uma determinada característica de demanda por sementes, tá bom, pessoal? Mas a produtividade, aqui, queridos, tem uma demanda por sementes, mas a produtividade do inhame fica mais rentável, mas precisa de um pouco, né, um investimento em mão de obra, é o processo de formação das mudas, tá bom? Porque você ganha tempo, diminui o tempo dentro do período germinativo, dentro desses 180 dias aí, tá bom? Uma olhada lá na tela, queridos. Vamos lá. E o estágio, né, fisiológico de maturação, período. No término da floração, a colheita tem a característica de 180 a 210 dias após o plantio. Então, é visualizado pela caracterização do murchamento, secagem do caule, ramos e folha das plantas, tá bom? Preparo do solo para a implantação da cultivar. A escolha da área que você vai fazer o seu plantio do inhame. A área a ser trabalhada deve ser escolhida de maneira que facilite o acesso das pessoas e o maquinário, tá? Bem como o escoamento da produção. Deve ser observado o tipo de solo para o plantio da cultivar. O inhame, ele não é exigente, tá bom? Em relação à qualidade do solo, ele se dá muito bem em solos argilo-arenoso. Ok, galerinha? Dentro do solo argilo-arenoso, porque precisa a necessidade de uma retenção e fixação, retenção de água, né, a umidade, e retenção também, a fixação da planta ao solo, para que facilite o seu desenvolvimento, tanto do inhame da costa, tá bom? Quanto das cultivares que são plantadas sobre, como é que fala? Talhões, tá bom? As amostras do solo é principalmente uma etapa do processo de avaliação da fertilidade e recomendações para calagem e adubo. Então aqui, ó, galera, mesmo sendo um solo, né, argilo-arenoso, tem que verificar se esse solo, né, se ele é alcalino ou apresenta um teor muito ácido. E principalmente também realizar o processo de escoamento do sistema de irrigação, para não ocorrer acúmulo do solo, deixar o solo encharcado, que possa favorecer prejudicar, né, a tuberosa durante seu desenvolvimento. Quando eu falo da tuberosa, é o próprio inhame que fica na parte subterrânea, tá? Dá uma olhada lá na tela. A formação da cultura do inhame se começa em seleção da área, deve ser homogênea quanto relevo, textura, coloração, observação também ao histórico do tipo de cultura anterior que estava lá. Se não tiver a exigência e concentração de alguns minerais. Lembrando bem, se na análise do solo, aqui para o tio, se na análise do solo, pessoal, back with me, isso, na análise de solo for verificado a concentração altíssima de alumínio, lembra-se que tem que fazer então a realização dessa concentração, baixar o teor de alumínio para que realize o favorecimento, facilitação da disponibilidade dos nutrientes, tá bom? Isso requer, então, que você verifique por área amostral. Esta área amostral realizada é importante para você obter o sucesso não só dos tratos culturais, porque o inhame é um vegetal que tem folhas abundantes, grandes e que ocupam bastante espaço, tá bom? Dá uma olhada lá na tela. Inicia-se o período de coleta retirando de 15 a 20 amostras simples e o processo dessa coleta tem que ser de forma homogênea. A amostragem do solo
Pretendes analisar a propriedade. Primeiro, sempre observar. Aqui. Ah, não, já está verde. Sempre observar estrutura física do solo, né? Aqui, ó. Estruturas químicas do solo, profundidade entre 0 a 20 centímetros. Só que dentro desse 0 a 20 centímetros, sempre tirar uma amostragem de 20 centímetros. Não é zero, não, tá? Perdão. E percorrer a área sempre em zigue-zague. Quando se faz a colheita, a coleta da amostragem da área a ser analisada, vamos supor, você tem uma área, você inicia, né, em forma de zigue-zague, perfeito, para contemplar. Lembra, evitar regiões que tenham formigueiros, cupinzeiros. Nunca realizar a coleta muito próximo de cercados. Aqui, ó, evitar, tá aqui nem, ó. Carreadores, né? Cercas, formigueiros, cupinzeiros, resíduos sólidos e também evitar. Eu coloquei currais aqui, na verdade, pessoal, mas evitar regiões que estejam muito próximo à matéria orgânica, tá bom? Sempre evitar isso. Se você, aqui pro tio, se você não tomar cuidado em relação ao passo que você vai realizar a coleta das amostras, tiver próximo a formigueiro, tiver uma casa de cupim muito próximo, você tem que evitar. Essa área não é uma área boa, então você vai ter que realizar então todo um processo de retirada. Evita-se isso porque pode ocorrer uma alteração na análise de quantidade de alumínio, cobre, magnésio, para realizar ou a reposição de determinados nutrientes do solo, ou isso vai interferir na hora de você favorecer a lixiviação do alumínio, que é tóxico, né, para a disponibilidade dos nutrientes do vegetal, tá? Olha lá na tela, queridos. Após o processo de coleta das amostras simples, mistura todas elas fazendo uma amostra composta, tá? Vou voltar aqui só para falar, vamos supor aqui, tá, galerinha? Sempre de 20, né? Então, ó, aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, nós temos 15 pontos que foram coletados. Cada ponto desse, aqui, cada ponto desse, você tem que deixar bem claro esta informação, porque você vai pegar esses pontos, essas amostras, tá bom? 20 centímetros de profundidade delas, você utiliza um cano, tem várias técnicas de realizar essa coleta, e você pega um cano na sua propriedade de 20 centímetros, você coloca na posição, aprofunda ele, a terra vai entrar nesse cano, aí você tem que ter um balde limpo e coloca essa amostra no balde. Perfeito? Aí você vai na outro ponto e pode jogar no mesmo balde, porque você vai misturar essa amostra, misturar e colocar, identificar no pacote a área que você, na sua propriedade, qual foi a área da sua propriedade, o local representativo dessa amostra. Tá bom? Lá na tela. Mistura tudo no balde, embala em um saco limpo e sempre informar o local exato dessa amostra. Por quê? Professor, vamos supor aqui, eu tenho três regiões, né, na minha propriedade. Nessas três regiões, você vai dividi-las para poder fazer essa amostragem, tá? Então, você tem três sacos de amostra, então, na primeira região, aquela quantidade, aqueles 500 gramas, né, de solo representativo é do lote A, lote B, lote C, tá bom? Lá na tela. Então, quais são as identificações? Nome do proprietário, endereço, local onde foi realizada essa coleta, tá bom? E especificar
Se você fez três coletas separadas, se A, B, C, a cultura anterior que estava em cada área e a cultura que será implantada, tá? Você vai realizar. Aqui nós estamos mostrando para vocês as ferramentas, né, que você pode utilizar para realizar essa coleta. Mas pode ser um cano também, tá? Se não tiver o equipamento para realizar essa coleta. E importante, sempre importante, coletar, realizar a coleta do solo 90 dias antes do plantio, realizar a amostragem do solo a cada 2 a 3 anos, dependendo da cultura que você vai utilizar, em solo muito ácidos, né? O pH muito baixo recomendados, faz o processo, né, anualmente, para verificar a eficiência e a aplicação do calcário, dependendo da cultura que você vai implantar lá, tá bom? Gente, olha só. Finalizando, né, o assunto sobre o processo de preparo do cultivo, preparo da área. Daqui a pouco a gente volta para fazer uma revisão. Aí a gente, qualquer coisa, eu recapitulo também essas etapas, tá, do processo de coleta das amostras. Sempre frisando, na cultura do inhame, tem parâmetros, né? Por exemplo, de 2 a 3 anos, se faz uma nova análise. Mas isso, pessoal, exemplo, você colocou lá que lá na área que você fez a coleta, tinha uma determinada cultura. Então, eles vão correlacionar o que eles encontraram, quais são os nutrientes que naquele momento estão naquele solo, com a necessidade da cultura que estava lá, para saber o balanço. E depois vão correlacionar o que ficou naquele solo de nutrientes com as necessidades da cultura do inhame. Aí eles vão colocar lá a quantidade que você deverá repor, ou então a quantidade de calcário que você vai ter que colocar, se for necessário, para deixar o solo certinho para colocar o inhame. Aí eles colocam lá quanto tempo, período que vai levar para esse solo necessitar ter a reposição. Então é lá, nós falamos de 2 a 3 anos, verificar o pH. Mas lá vai estar falando, dependendo das condições climáticas, umidade, chuva, período chuvoso, período de estiagem, ou sistema de irrigação, o seu preparo do solo pode influenciar nesse período de reposição, tá? Porque a produção do inhame, ele desgasta o solo, ele retira nutrientes, porque você está repondo e preparando. Então a gente colocou aqui de 2 a 3 anos, mas sempre lá nas recomendações de análise do solo, eles vão falar, dependendo da quantidade de peças de inhame que você tem e qual é a variedade que você está usando, isso pode diminuir um pouco esse período. Então, sempre ficar atento às recomendações que estão lá na análise do solo, tá bom? Nunca vai passar disso, vai ficar muito próximo, de 2 a 3 anos, tá? O que se recomenda, professor? O que seria melhor para a gente não perder ou evitar, né, que tem um desgaste do solo e também até em doenças, nós vamos ter uma aula específica de doença, é fazer, não é consórcio, como é que fala a palavra, meu pai amado? Rotação da cultura, mas só que essa rotação de cultura é rotação, rotação dentro da própria cultura, é só você mudar a variedade, você não precisa colocar, tirar um inhame e colocar outra a cultivar, você vai colocar outra variedade, tá bom? São Tomé ou inhame da costa. Se você está produzindo, você passou 3 anos produzindo São Tomé, aí no próximo ano você coloca o inhame da costa. Então você pode fazer, intercalar entre o próprio vegetal, tá bom? As necessidades do sistema são diferentes, mas você pode evitar o desgaste do solo e também doenças oportunistas, que nós vamos ver nas próximas aulas, tá bom? Pessoal, vou ficando por aqui, daqui a pouco eu volto para fazer aquele bate-bola jogo rápido na aula 10.2. Tchau!